Shake, abaixa o volume desse filme de terror. Shake? Quem tá assistindo a minha TV? Eu vou desligar essa bosta agora. Tá lendo, sabe? Abrem a boca, escutem. Parece que o som tá vindo lá de baixo. Cala a boca, fila da porra. São 3 horas da manhã e eu preciso dormir, porra. Cala a boca, fila da porra. São 3 horas da manhã e eu preciso dormir, porra. Cover up one.